Olá, bom dia. Começa aqui mais uma edição do Eldorado Expresso, que traz para você os principais destaques das plataformas do Estadão nesta quarta-feira. Oi, Carol, bom dia. Bom dia, Raíssen. Bom dia a todos. E a gente continua de olho nas chuvas que caíram aqui na Baixada Santista. Já as buscas que continuam pelo terceiro dia, até agora ao menos 19 mortos e 29 desaparecidos nessas chuvas que ocorrem desde segunda-feira. Essas mortes ocorreram entre segunda e terça-feira e hoje as buscas prosseguem. São 15 mortos no Guarujá, 3 em Santos e 1 morto na cidade de São Vicente. E entre esses 18 mortos, aliás 19, né, que o número subiu agora há pouco, há dois bombeiros que estavam exatamente socorrendo duas vítimas, mãe e filho. A gente acompanha todas as buscas lá na Baixada Santista. Falamos também sobre coronavírus e uma possibilidade do adiamento dos Jogos Olímpicos que acontecem no Japão a partir do finzinho de julho e agora o governo japonês trabalha com essa possibilidade, apesar do próprio COI, o Comitê Organizador dos Jogos Olímpicos, minimizar essa possibilidade. Tudo por conta do coronavírus, né? Uma tentativa de se impedir que o surto avance, especialmente no país onde já mais de 200 pessoas estão contaminadas e 6 morreram no Japão. Afetando, claro, toda a economia, tem diversas formas de a gente repercutir essa contaminação. Uma delas é como os Estados Unidos está tratando. O Banco Central cortou 0,5% a taxa de juros do país para tentar aquecer mais a economia. Isso pode também bater aqui no Brasil nas próximas semanas. Falando ainda de economia, a economia brasileira cresceu 1,1% no ano de 2019. Foi esse o crescimento do PIB, Produto Interno Bruto, que somou 7 trilhões e 300 bilhões de reais. Esses números todos acabaram de ser divulgados pelo IBGE. É o terceiro ano seguido de crescimento, depois de 2 de retração, só que esse crescimento, o ritmo de crescimento, ainda está abaixo daquele patamar anterior ao período de recessão, que foi nos anos de 2015 e 2016. Agora, nesse dado de hoje do IBGE, chama atenção o crescimento da indústria da construção civil, que depois de quase 6 anos sem crescer, agora está retomando a atividade. Só que a indústria como um todo, teve uma queda em 2019. Todos os números e a repercussão com a análise você acompanha no portal do Estadão. E após um mês e meio de noivado, chega ao fim uma novela. A secretária especial de cultura, Regina Duarte, toma posse nesta quarta-feira com o desafio de apaziguar os ânimos dentro do setor e também impedir, né, colocar um freio nessa rotatividade de diretores e de postos importantes dentro da pasta. Isso tem gerado muita repercussão, mas especialmente por conta de uma atitude tomada pela agora secretária ontem. Ela acabou demitindo alguns diretores ligados ao bolsonarismo e também ao escritor Olavo de Carvalho. Fez com que as redes sociais entrassem em polvorosa antes mesmo dessa cerimônia que acontece nesta quarta-feira. No futebol, o destaque é a Libertadores da América com a participação dos times brasileiros. Hoje mais 2 estreiam. O Palmeiras enfrenta o Tigre lá na Argentina. O Tigre é um time da segunda divisão, mas conseguiu chegar à Libertadores. E o Palmeiras chega com essa obsessão que também é do técnico Vanderlei Luxemburgo de ganhar uma Libertadores da América. Outro brasileiro que estreia hoje fora de casa é o atual campeão Flamengo lá na Colômbia, enfrentando o Júnior Barranquilla. E ontem, dos 4 brasileiros que estrearam, os 4 venceram. O Internacional, o Atlético Paranaense, o Santos e o Grêmio. Santos e o Grêmio fora de casa. E o último brasileiro a estrear vai ser o São Paulo amanhã lá no Peru. A gente acompanha tudo. Estamos de olho também nas eleições do Partido Democrata lá nos Estados Unidos, porque o resultado, né, da super terça deflagra uma polarização também dentro desta legenda, entre especialmente o ex-vice-presidente Joe Biden e o senador Bernie Sanders. Biden conseguiu 14 estados, mas Sanders também está conseguindo um resultado satisfatório porque tem vencendo no estado da Califórnia, que é o principal, é o que reúne o maior número de delegados. A apuração continua, o Estadão também continua também de olho. O fato é que o resultado dessa super terça vai delimitar, vai acabar prospectando a trajetória, né, e como o Partido Democrata vai enfrentar o republicano, né, candidato à reeleição, Donald Trump. Estes e outros assuntos você acompanha nesta quarta-feira nas plataformas do Estadão. Um ótimo dia. Até amanhã. Até quinta.